abertas as inscrições para a terceira edição do Prêmio Culturas Ciganas, que reconhece e estimula ações de pessoas físicas ou pessoas jurídicas sem fins lucrativos que protegem e preservam as diferentes manifestações culturais dos povos ciganos no Brasil. São 60 prêmios de cerca de R$ 14.200 que serão divididos entre as diversas categorias. Quem tem interesse em concorrer ao prêmio pode inscrever a iniciativa em que trabalha, enviando por correio ao Ministério da Cultura os documentos necessários. Saiba quais são eles na página do Ministério na internet. O prazo é até 12 de outubro. De Brasília, Carolina Rocha.